Então, o que vai acontecer quando as mulheres finalmente aprenderem também a revidar? E assim a história segue. Escreva seus medos. Foi isso que me disseram. Então peguei a caneta de novo e tracei meu caminho. Em um mundo que tenta silenciar as mulheres, Amanda Novans nos lembra que nossas vozes são poderosas. Este livro é um grito de resistência, um manifesto de força e cura. Cada verso celebra o renascimento de quem já foi queimado pelas injustiças. E agora se ergue com mais força. Não é apenas um livro, é uma jornada de empoderamento feminino. Você tentou me queimar, mas esqueceu que eu sou feita de fogo.